Estou começando o programa de hoje. Estou no Parque Central José Rossi Adami, onde é que está sendo realizada a 11ª edição de Encontro de Automóveis Antigos. Aqui realmente reúne-se aqueles que amam os grandes carros, os carros mais famosos das épocas. Aqui os anos 40, 50, 60, 70 estão sendo evidenciados por uma grande plateia. Tudo isso você acompanha no programa de hoje. Ok, nós estamos aqui com o Alexandre, que faz parte do marketing da Associação de Carros Antigos. Ele que está fazendo as imagens aéreas também, que deu drone. Onde está o Alexandre? Tudo bem? Está aqui por cima, vamos bom trazê-lo, dia. Vamos trazê-lo. Vem aqui. Cá, vamos trazê-lo. Ó, oh, que cena bonita aí. O drone, vamos mostrar para vocês que bacana essas imagens que o Alexandre está produzindo para o programa também. Tá, Alexandre, como é que é tudo isso? Fazer um marketing de uma associação tão importante como a dos carros antigos. Bom dia, Alcir. É uma emoção muito grande quando a gente tem uma paixão, né, e pode aliar ela ao seu trabalho. Então, o carro antigo, ele tem um valor muito grande, né, uma cultura muito grande, uma família, uma associação muito grande. E a gente entra de alma. Né? E a gente vai fazendo, enfim, nós vamos, esse ano a gente está com um drone, então, para ter essas imagens aéreas. Vamos pousá-lo, vem cá, drone. Ele tá vindo. Que legal, rapaz, olha só que maravilha, olha só. Essas imagens são fantásticas, entende? Alexandre, prazer em vê-lo, parabéns pelo seu obrigado, trabalho. Obrigado, obrigado igualmente. Um abraço, até mais. Bom, recebo aqui no programa o meu amigo Silvino Caramori, filho, que é o presidente da Associação dos Carros Antigos de Caçador. Muito feliz pela receptividade e também pela participação de tantos carros, né, Silvino? Prazer em revê-lo. É isso aí, bom dia a todos aqui, né, Bazanella? Realmente a gente está com uma quantidade de carros boas aí. E aquilo que eu tenho repetido todo ano, cada vez com mais qualidade de veículos, né? Nós temos dois carros aqui atrás, que não é qualquer encontro de carro que tem carros nesse padrão de Cadillac. E são os carros que marcaram uma época, né? O tempo do Elvis Presley, toda essa turma. Todo mundo sonha era ter um Cadillac, né? Jimmy Jean e outros, é. É verdade. E estamos esperando aqui um público hoje maior, talvez, do que ano passado, por causa que, como o nosso encontro acabou dando na casualidade de ser no Dia das Mães, o pessoal vem muito para a cidade do interior ver as mães, que é esse é um feriado que ele não é feriado, mas é um dos dias mais movimentados que tem no país, que o pessoal viaja e vem ver os parentes e as mães em casa, né? Então a gente está com uma perspectiva de um público maior que o ano passado. E vamos ver que se corra tudo bem com esse sol maravilhoso aí, para a gente curtir o nosso encontro. Grande, né? Astro Rei, brilhando para nós todos. Isso aí. Um abraço, Silvino, prazer. Obrigado a todos, obrigado aqui pelo programa, tá nos prestigiando sempre, né? E o ano que vem a gente tá aí de novo e vamos contar com os amigos aqui de toda a região, estados. Hoje o pessoal de Curitiba tá vindo, bastante gente para cá. Então eu quero agradecer a vocês e conto com vocês ano que vem de novo aí, né, Se Deus quiser. Prazer, obrigado, um abraço aí. Tchau, tchau. Obrigado.
Vejam vocês a qualidade do produto que nós temos aqui, que estamos em um tapete vermelho, né? Com flores. Ao meu lado está o grande Rogério Krupp, que também é o gerente regional de vendas. Isso mesmo. E é difícil de vender esses caminhões, porque isso aqui é um automóvel. Na verdade, um automóvel de luxo, um produto de primeira linha, né? Nós estamos aqui apresentando o FH540 hoje em matéria de caminhões traçados, é o que tem de ponta de mercado. O cliente que conhece já sabe, reconhece isso também. Além de estar com design atualizado, né? Um veículo pronto para o mercado e o mesmo mercado no mundo inteiro. Esse é um lançamento? Ele foi lançado em 2016, 15 para 16. Certo. Então, o front light dele. Tá, porque eu tive a oportunidade de entrar dentro do carro e fazer funcionar e tal. O assento é ar. Certo. Tudo é legal aí dentro. É um automóvel para viajar, você pode viajar de terno e você não vai se sujar como sujaria-se, talvez num escritório qualquer. Verdade, não. O motorista hoje, ele realmente está sendo privilegiado com um produto de primeira linha, um conforto interno, como tu mesmo viu. O barulho hoje do motor não se ouve mais quando você está com a cabine fechada. O motorista realmente pode trabalhar de terno e gravata aí dentro, que ele vai estar muito bem servido, não vai sujar a roupa com certeza. E é um apartamento. E é um apartamento de luxo, inclusive. Tem coisas aí que a gente não tem em casa, é um apartamento de luxo. Eu vou acabar parando com o programa, vendendo algumas coisas e comprar um caminhão desse e sair para o mundo. Mas deixa que eu quero tirar esse pedido. Rogério, prazer em vê-lo, parabéns mais uma vez pela sua performance como vendedor também, né? Sei que a região está muito bem servida com você. Está muito bem servido com a nossa equipe de vendas também. Nós temos uma equipe atendendo toda a região. Hoje eu atendo Videira como gerente de Videira, Caçador e Lages. Graças a Deus as casas vêm desempenhando muito bem, a equipe está motivada, é uma equipe feliz, que é o que importa também. E a Volvo proporcionando sempre aos clientes que nos dão a oportunidade. A Volvo, inclusive através do consórcio, proporciona muitas viagens para os nossos clientes. Nós já estivemos em Roma com os clientes, nós estivemos nos Estados Unidos com os clientes, estivemos em Paris esse ano com os clientes também. A gente vai ainda esse ano para a Alemanha, vamos para Munique. Então, assim, semana que vem sai uma viagem também para o Gran Palácio, na Bahia. Vivemos viajando, proporcionando para o nosso cliente, além de comprar um excelente produto, de investir no consórcio, também estar com as famílias junto com a gente. Então, isso é maravilhoso. Seja um cliente feliz, seja cliente Volvo. Seja cliente feliz, seja cliente Volvo. Muito bom. Um abraço, Rogério. Muito obrigado. Igualmente. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Eu quero aproveitar um momentinho agora para mostrar para vocês um pouco do evento com uma música linda que vocês vão gostar e todo esse evento que vocês estão vendo aqui agora, a partir de agora. There's a man who leads a life of danger. To everyone he meets, he stays a stranger. With every move he makes, another chance he takes. Odds are he won't live to see tomorrow. Secret agent man, secret agent man. They've given you a number and taken away your name. Beware of pretty faces that you find. A pretty face can hide an evil mind. Oh, be careful what you say, or you'll give yourself away. Odds are you won't live to see tomorrow. Secret Asian man, secret Asian man. They've given you a number and taken away your name.
slip, kissing persuasive lips. The odds are you won't live to see tomorrow. Secret Asian man, secret Asian man. They've given you a number and taken away your name. Secret Asian man. Atrás de cada porta há um mundo desconhecido. História ou mistérios. Mas abrindo a porta certa, você encontrará conforto e felicidade. Conheça a Inovatore, nova linha de portas verde, modificando o conceito de portas revestidas. Inovatore, durabilidade, beleza garantida, design moderno e sustentabilidade. Verde, abra suas portas para o verde. Lick up on my old fruit jar. I do anything you wanna do. But honey, lay over my shoe. Bom, olha aqui, ó, a importância de encontros de carros antigos, tanto é que proporciona negócios, business. Aqui está o Sérgio Reis, que não é o cantor, é o Sérgio Reis, o homem que leva os produtos para os carros antigos. Então, aquilo que eu vivo falando, em vez dos caras jogarem os carros no meio ambiente, e ficarem prejudicados, hoje eles estão recuperando os automóveis e tem alguém que faz e ajuda na recuperação. Tudo bem, Sérgio? Tudo bem. Como é que é tudo isso? É, a gente, acima de tudo, gosta daquilo que faz. Então, nós procuramos garimpar os produtos junto aos desmanches, ferro velhos, depósitos de peças antigas, enfim. E empresas também que deixam, não vendem mais os produtos porque não tem mais procura. Então nós vamos lá e compramos aquele estoque que está parado há muitos anos. Vocês, né, são de Porto Alegre? Nós somos de Porto Alegre. E quando tem encontros, vocês vão ao encontro? Sim, nós vamos. Nós já estamos viajando há 30 dias. 30 dias. Nós já fizemos com essa aqui 4 feiras. Foi Lindóia, São Paulo, Piedade, interior de São Paulo, Pomerode, Santa Catarina, e agora estamos aqui pela segunda vez em Caçador, que é uma cidade que nos recebe muito bem, né? Sérgio, eu realmente achei muito interessante, bem pertinente todos os produtos que vocês possuem aqui. Quer dizer, eu já vi muita gente vindo procurar uma peça, procurar um farol, procurar uma maçaneta, e tudo você tem. Sim, a gente procura ter, somos bastante especializados na linha Volkswagen. Mas nas outras linhas também, quer dizer, a gente não consegue ter tudo, mas a gente procura ter quase tudo, né? Quer dizer, a gente garimpa bastante nisso aí, né? Que bom te ver. Ok, prazer, muito obrigado. Parabéns pela iniciativa de você poder proporcionar isso a esses carros antigos. Perfeitamente. Nós, indo um pouquinho além, nós mudamos um pouquinho o critério de trabalho, adotamos um motorhome, que nos leva a todos os lugares que a gente queira. Então a gente associa lazer a trabalho. A gente, durante a semana, ao invés de trabalhar, a gente faz lazer, e no final de semana trabalho. A gente trabalha, quer dizer, então o motorhome nos proporciona essa parte, né? Tá bom, amigão, prazer te ver. Tá certo, muito obrigado. Muito bem, dando continuidade ao programa de hoje, estamos aqui no Parque José Rossi Adami, onde está sendo encontrado o 11º encontro de carros antigos. E olha que carros maravilhosos que vocês estão vendo no programa de hoje. Ao meu lado está o vice-presidente da associação. Que você não é, Henrique, hoje? Que nada. Tudo bem, você tudo sempre bem, prestigiando, participando de tantos eventos, tantas coisas. Hospital, CDL, Associação Comercial, Associação dos Carros Antigos. E além de tudo, é meu amigo.
Muito bem. E tem aí, é bom falar também do Kart Club, né? Ah, e o Kart Club, valeu, o Kart Club também. E também a gente gosta muito. Não, eu acho que faz parte isso aí. A gente só tem que agradecer a toda a população aí caçadorense da região que vem aí prestigiar também mais uma vez o 11º encontro de carros antigos de caçador. Temos aí muitas raridades. Isso é muito bonito. Então é um momento de descontração, um momento de encontrar amigos, um momento de ver aí um pouco o que tínhamos no passado, né? É verdade. Temos aí também o nosso amigo aí, o senhor Lorival Fielder, que é o presidente da Dicave, do grupo Dicave, que sempre vem abrilhantando aí com a sua coleção de carro, todo ano trazendo caminhões e trazendo carros. Mas falando de coleção também, nós estamos olhando aqui a Transpower, né? Porque tem o famoso Jamanta, que o seu pai, o meu grande amigo Raimundo, começou com o caminhão Jamanta, era isso mesmo? É uma réplica. É verdade, Bazanel. Aqui nós temos esse Scania modelo 76, mas é um ano 1964. Foi o primeiro caminhão carreta que veio para Caçador. Na época chamava-se Jamanta. Então eu lembro, nós éramos pequenos, quando o pai chegava de viagem, muita gente da cidade iam visitar. Eu passava lá em casa para ver o caminhão, a Jamanta, que era uma coisa diferente e grande na época, né? Então, uma carreta que está hoje aí, também com dois eixinhos apenas, carregava 19 mil quilos, e um caminhão com 190 cavalos, não turbinado, queixo duro, não era interculado, enfim, está aí uma réplica, ele está 100% original. Tem também um outro modelo, 1976, que é um 111, né? E tem também um 1996, que é um 113. Porque os novos estão tudo na empresa. Transpower, que são todos caminhões Volvo, né? Realmente é uma frota muito bonita da Transpower. E ao meu lado também está o meu campeão, bicampeão. Tudo bem, Henriquinho? Tudo bem, Alcir? Nós nos tratamos por compadre também. É, compadre, né, Alcir? Não, então, o bicampeonato está se referindo ao campeonato sul-brasileiro de kart, né? Que esse ano aí, há duas semanas atrás, a gente conseguiu o bicampeonato aqui em casa, em Caçador, né? Que foi disputado o campeonato. A sua entrevista ficou muito interessante, porque muita gente fala comigo. Sim. Pô, você falou de um tal de Cainho. Cainho era um carrinho pequenininho que você começou a carreira. Acho que dois ou três anos eu tinha, e eu, o Sir tinha esse carrinho movido a pedal lá que eu andava com ele. Então lá começou. Lá começou a paixão pela velocidade. E agora a sequência, você está fazendo o mesmo trabalho. O Henrique pegou as manias do pai de ter caminhões, né? E agora você está dando continuidade também junto a ele. É, a gente ajuda bastante, estamos lá trabalhando junto com a frota, né? Junto com a manutenção e sempre dando suporte, né, para que a engrenagem não pare. Então hoje a gente está com as três exemplares aí expondo, né, que é um pouco da história também da linha aí e também da empresa, né. Porque nós contávamos com caminhões desse modelo no começo, né? É, então, tá aí as relíquias. Tá bom, amigo? Obrigado. Prazer em te ver. Obrigado pela cobertura. Sucesso, compadre. Prazer em vê-lo. Da mesma forma. Eu quero ver lá no Beto Carreiro o campeonato brasileiro. Estamos pleiteando aí patrocínio e vamos ver para. O programa vai estar lá. Tá quase certo que vamos participar de mais um brasileiro. O patrocínio. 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 Sabe que é uma atividade, é um esporte importante, mas também tem que cuidar, porque o custo, né? Tem que cuidar. Então não dá para brincar muito, não. Mas vamos lá. Isso aí. Prazer em vê-los. Valeu. Parabéns mais uma vez pela iniciativa aí, obrigado. Como vice-presidente também. Parabéns, eu quero dar parabéns ao presidente da Associação dos Carros Antigos e toda a equipe que está trabalhando aí, que estão se esforçando para que esse evento novamente aconteça com muito sucesso. E é verdade, são os abnegados, eu quero parabenizar também a todos de toda a associação que realmente desenvolve um belíssimo trabalho, reunindo tanta gente, tantos carros, para você lembrar de como era o passado e que passado maravilhoso que nós tínhamos. Eu volto em seguida, depois dos comerciais. Até já! Oi.
bem, amigos. Infelizmente, chegamos ao final do nosso programa de hoje. Para todo o Brasil, mostrando esse encontro de carros antigos, sempre em nome da Dicav, o revendedor Volvo, para várias regiões do estado de Santa Catarina. Toda Santa Catarina, né? Hoje, onde tiver um revendedor Volvo, é Dicav. E quando é Dicav, é Volvo, porque o Volvo é um dos melhores caminhões do mundo. Ao meu lado está o Kiko, o Cristiano. Tudo bem, Cristiano? Tudo bem. Lourival, diretor-presidente da empresa Dicav, muito feliz pela receptividade dos seus automóveis que ele tem no seu museu e sempre prestigiando todos aqueles encontros de carros antigos. Isso é muito bacana, Lourival. Prazer em revê-lo. Obrigado. Obrigado, Bazanello. Em primeiro lugar, queria cumprimentar a todos os seus prezados telespectadores. Perfeito. E ouvintes, se for rádio também, acho que é também, né? Rádio. E dizer que a gente sempre tem um grande prazer em voltar para cá. Estamos, aliás, muitas vezes durante o ano passamos aqui, mas especialmente quando se dá aqui esse evento de carro antigo, que aqui é uma cidade maravilhosa, um lugar maravilhoso e ainda coroado hoje por um sol brilhante, né? Maravilhoso também. Então estamos aqui felizes assistindo a essa linda festa e dizer a você que, cumprimentar você pelo programa seu, que é ponta, né? Está sempre em primeiríssimo lugar aí. Eu quero cumprimentá-lo também, Lourival, pela qualidade dos seus automóveis, né? Uhum. Eu sei do seu museu lá em Gramado, né? Tem em Gramado e tem mais aonde? Na verdade, são cinco, seis museus. Seis museus. Em Gramado são cinco. Indo para o sexto agora, que é o Museu de Caminhões Antigos, chamado American All Trucks. E temos um museu em Foz do Iguaçu, onde tem três das atrações que tem lá em Gramado e deve-se completar tudo que tem em Gramado, vai ter em Foz, para daqui a mais um ano e meio, até dois talvez. O Lourival me confidenciava, hoje ele possui mais de 70 automóveis de altíssima qualidade e vocês podem perceber pelas imagens que eu estou mostrando para vocês, que nós já gravamos essas imagens, a qualidade dos veículos realmente são umas joias raras, né? E eu fico feliz, Lourival, de poder sempre levar essa informação. Eu sei que do quanto você prestigia através dos seus automóveis, dos seus caminhões antigos, em encontros em vários lugares do país mesmo, não é? Também, é. Na verdade, a gente é apaixonado, mexemos com caminhões e automóvel desde criança pequena, né? E os filhos continuaram na mesma senda e a gente gosta muito disso e achamos também que não é só uma questão de hobby, é uma questão também de você preservar a memória e a cultura, né? Para aquelas pessoas que não viveram esses tempos desses carrões e tal, hoje em dia eles têm a possibilidade através desse tipo de carro, né? Não só os nossos, que são em número menor, mas de todo o Brasil, isso é um hobby, um entretenimento que tomou conta do mundo inteiro. É verdade. Quase você não acha mais uma cidade no Brasil que não tem um clube de carro antigo. E para não falar nos Estados Unidos, é muito difundido lá. E é prazeroso, as pessoas vão lá, passam dois, três dias no meio dos carros, fazem amigos, revêem os amigos, coisa muito boa. E eu até complemento que podemos dizer que o meio ambiente agradece, né, Kiko? Porque você veja, se isso aqui tivesse jogado no meio ambiente, nós teríamos um ferro velho jogado e não estaria sendo aproveitado mesmo. Cada relíquia maravilhosa dessa tem que dar o devido valor e importância, visitar e parabenizar também aqui pelo evento o Clube dos Colecionadores de Carros Antigos daqui de Caçador, por esse maravilhoso evento, né? Agora, eu quero cumprimentá-lo também, eu sei da importância que você tem dispensado à empresa também e a credibilidade que você deu ao seu avô, né? Estou só aprendendo com ele. Mas aprendendo muito bem, hein? Espero que seja. Aprendendo bem, né, Lourival? O Kiko é muito modesto, um rapaz muito querido, muito bom, me ajuda bastante. E assim a gente não sente tanto assim a idade chegar, olhando para ele, a gente rejuvenesce, né?
Ah, o nosso amigo Kiko. Eu realmente eu fico feliz, Kiko, de saber que as pessoas começam a sentir o carinho e seguir os passos das pessoas que mais antecederam. No caso, eu falei antes com o Henriquinho e com o Henrique. Claro. O Henriquinho está fazendo isso. O Silvininho com o Silvino, o pai dele. Agora você com seu avô. Acho isso muito bonito. E eu acho legal porque nós temos aí a credibilidade de uma empresa tão grande como a de Cave, que traz realmente um conforto àqueles que adquirem o caminhão Volvo. Com certeza. É o nosso maior lema é atender bem, disponibilidade do caminhão, atender bem o máximo possível o nosso cliente, né? A gente tem o maior índice de satisfação de clientes do Brasil na rede Volvo e 96%. 96%? Temos 97% de disponibilidade de 100% das peças que podem vir a falhar. 97% de disponibilidade em qualquer uma das nossas casas. Mas isso em estoque. Mas isso é uma notícia muito boa. Eu não sabia desse percentual. Milhares de itens. E 96,9%. Mas isso aí nada mais é do que, digamos assim, paixão pelo negócio, respeito pelos clientes, né? Certo. Você tem que ter isso, não tem como, né? Não tem. E a gente não está aí correndo atrás de alcançar primeiro lugar, segundo lugar, nada disso. Mas o nosso objetivo é, como um todo, tocar o negócio da melhor maneira possível. E aí acaba você sendo evidenciando, de alguma maneira, né? Exatamente. Aqui em Santa Catarina temos 13 casas em funcionamento. A 14ª, abrindo agora no dia 14 de novembro, vai ser inaugurada São Miguel do Oeste. E temos mais 8 casas no Nordeste, em 6 estados. A de Cave lá chama Gotemburgo, né? Gotemburgo, e ela atua em 6 estados com exclusividade, começando pela Bahia, tudo que está entre Bahia e Rio Grande do Norte, são 6 estados. Então vocês que estão nos vendo nesse momento, em todo o Brasil, não esqueçam que Gotemburgo é a de Cave daqui. E a de Cave daqui é a Gotemburgo de lá, isso aí. Do Oeste, do Nordeste. É verdade, é isso mesmo. Então, a gente gosta muito desse negócio de caminhão antigo, porque lidamos com caminhão desde criança, né? É lógico. E a coisa toda começou lá atrás, quando a gente era dono da empresa Auto Fiação Catarinense, que vendemos há uns 25 anos atrás. E já tínhamos a de Cave, e aí caímos de cabeça nesse negócio aqui que a gente gosta muito. E deu certo. Opa, só deu. Kiko, prazer em vê-lo. Mais uma vez agradeço muito a oportunidade de tê-los aqui no programa também, poder mostrar essas relíquias, né? E eu tenho certeza que todos aqueles que estão passando por aqui, tirando fotografias e sonhando, quem sabe um dia ter uma oportunidade de andar num automóvel deste. Com certeza, tem que vir prestigiar todos esses eventos e é um prazer estar aqui sempre com vocês. Muito obrigado, um abraço. Obrigado. Um abraço. Dorival, felicidades. Obrigado, e a todos os telespectadores, queremos também deixar consignado o nosso abraço e convidá-los para que visitem os nossos museus lá em Foz do Iguaçu e também em Gramado, que eu tenho certeza que vão gostar bastante. Bom, nós estamos gravando o programa neste dia 13. Neste dia 14, estamos vivendo o Dia das Mães. Quero cumprimentar a sua esposa, a sua mãe. Você não é casado ainda, não? Sou casado. Já casado? Então, a sua esposa também? E a minha mãe também, que está com 93 anos. A minha com 96. Um beijo no coração. Forte, hein? Forte, graças a Deus. Então, se nós tivermos a oportunidade de vivermos esse tempo todo, né? Vai ser ótimo, né? Um beijo no coração de todas as mães do Brasil. E eu volto de algum lugar do Brasil para mais um grande evento como esse daqui. Tchau, pessoal. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau. Então.